Então agora, se quisermos formalizar ainda mais o que acabamos de fazer, podemos ir em frente e introduzir isso. Uma forma de código também conhecida como pseudocódigo. O pseudocódigo não é uma linguagem específica, não é como algo que estamos prestes a começar a programar. É apenas uma maneira de se expressar em inglês ou em qualquer outro idioma humano de forma sucinta e correta para o fim de transmitir sua ideia para um algoritmo. Então, por exemplo, aqui pode ser como poderíamos formalizar o código. O pseudocódigo para esse mesmo algoritmo. O primeiro passo seria pegar a lista telefônica, como eu fiz. O segundo passo pode ser abrir no meio da lista telefônica, como você propôs que fizéssemos primeiro. O terceiro passo pode ser olhar para as páginas. Eu fiz. E o quarto passo fica um pouco mais interessante porque eu tive que tomar rapidamente uma decisão e me fazer uma pergunta. Se a pessoa está na página, então eu provavelmente deveria ter ido em frente e ligar para essa pessoa. Mas esse provavelmente não foi o caso, pelo menos para John Harvard. E eu abri a seção M. Então, há uma outra pergunta que eu deveria perguntar agora. Se a pessoa está no início do livro, então eu deveria rasgar o problema ao meio, como eu fiz, mas ir para a esquerda, por assim dizer. E então não apenas abrir da metade esquerda do livro, mas realmente apenas voltar ao passo 3. E repito. Por quê? Porque eu posso apenas repetir o que eu acabei de fazer, mas com um problema menor dessa grande parte. Mas se a pessoa estivesse mais adiante no livro, como poderia ter acontecido com uma pessoa diferente de John Harvard, então eu deveria abrir da metade direita do livro, voltar novamente para a linha 3, mas, novamente, eu não vou acabar fazendo algo para sempre assim, porque eu continuo diminuindo o tamanho do problema. Por fim, o único cenário possível que resta, se John Harvard não está na página, e ele não está à esquerda, e ele não está à direita, qual deve ser a nossa conclusão? Ele não está lá. Ele não está listado. Então, precisamos parar de alguma forma. Agora, importante citar, é meio deliberado que eu deixei essa última pergunta no final, porque isso é o que acontece com muita frequência na programação, seja você novo nisso ou profissional, apenas não considerando todos os casos possíveis, corner cases, se preferir. Isso pode não acontecer com tanta frequência, mas se você não os antecipar em seu próprio código, pseudocódigo ou outra forma, é quando e por que os programas podem falhar ou você pode deixar o cursor do mouse girando ou seu computador pode reiniciar. Por quê? Vai fazer algo meio imprevisível se o ser humano, talvez eu, não antecipei isso. Como o que este programa faz se John Harvard não está na lista telefônica? Se eu tivesse omitido as linhas 12 e 13? Eu não sei. Talvez ele se comporte de maneira diferente em um Mac ou PC, porque é um tipo de comportamento indefinido. Então, são os tipos de omissões que, francamente, você invariavelmente vai cometer. Bugs que você vai introduzir. Erros que você vai cometer no início. E eu também, 25 anos depois. Mas você ficaria melhor em pensar sobre esses casos possíveis e lidar com qualquer coisa que possa dar errado e, como resultado, seu código será ainda melhor para isso. Agora, o problema em última análise, como aprender a programar, especialmente se você nunca teve experiência ou mesmo se você tem, é que todos eles parecem um pouco enigmáticos à primeira vista. Mas eles compartilham certas semelhanças. Na verdade, usaremos esse pseudocódigo para defini-los primeiro. Destacando em amarelo aqui estão o que vamos começar a chamar de funções. Existem muitas linguagens de programação diferentes, mas a maioria delas tem o que podemos chamar de funções, que são ações ou verbos que resolvem algum problema menor. Ou seja, você pode usar um monte de funções para resolver um problema maior, porque cada função tende a fazer algo muito específico e preciso. Estes, então, em inglês, podem ser traduzidos em código, código de computador real, para essas coisas chamadas funções. Destacados em amarelo agora estão o que podemos chamar de condicionais. Condicionais são coisas que você faz condicionalmente com base na resposta a alguma pergunta. Você pode pensar neles como bifurcações na estrada. Você vai para a esquerda ou para a direita ou alguma outra direção com base na resposta a alguma pergunta. Bem, quais são essas perguntas? Destacadas agora em amarelo são o que chamaríamos de expressões booleanas, nomeadas em homenagem a um matemático de sobrenome Boole, que simplesmente tem respostas sim ou não. Ou, se preferir, respostas verdadeiras ou falsas, ou, se preferir, um ou zero como respostas. Só precisamos distinguir um cenário de outro. A última coisa que se manifesta neste pseudocódigo é o que eu poderia destacar agora e chamar de loops. Algum tipo de ciclo, algum tipo de diretriz que nos diz para fazer algo de novo para que não precise de um programa de 1000 linhas para pesquisar uma lista telefônica de 1000 páginas. Eu posso resolver com um programa de 13 linhas. Como um meio de repetir para resolver algum problema até chegar ao último passo. Então, isso é o que poderíamos chamar de pseudocódigo, e, de fato, existem outras características dos programas que abordaremos em breve, coisas como argumentos e valores de retorno, variáveis e muito mais. Mas, infelizmente, na maioria das linguagens, incluindo algumas que usaremos deliberadamente nessa classe, e que todos no mundo real hoje em dia ainda usam, seus programas tendem a se parecer com isso.
Isso, por exemplo, é uma destilação daquele primeiro programa que escrevi em 1996, no primeiro CS50, apenas para imprimir algo na tela. Na verdade, essa versão aqui apenas tenta imprimir uma citação entre aspas, Hello World. O que é, ouso dizer, a primeira coisa mais canônica que a maioria dos programadores já conseguiu que um computador dissesse. Quer dizer, há um símbolo de hashes, colchetes, parênteses, palavras como int, chaves, aspas, parênteses, ponto e vírgula, barras invertidas. Quer dizer, há muitas coisas e mais sintaxe e desordem do que há uma ideia real. Agora, isso não quer dizer que você não será capaz de entender isso em pouco tempo, porque honestamente não há muitos padrões. Na verdade, as linguagens de programação têm tipicamente um vocabulário muito menor do que qualquer linguagem humana real, mas a princípio pode realmente parecer bastante enigmática. Mas você talvez possa não ter ideia do que essas outras linhas fazem ainda, mas Hello World é presumivelmente citado entre aspas e que será impresso na tela. Mas o que faremos hoje, depois de uma pequena pausa, é prepararmos o terreno para a próxima semana e apresentar exatamente essas mesmas ideias usando apenas um pouco o Scratch, algo que vocês mesmos podem ter usado quando eram mais jovens, mas sem o mesmo vocabulário aplicado a essas ideias. A vantagem do que em breve faremos usando o Scratch, essa linguagem de programação gráfica de nossos amigos do MIT, nos permitirá hoje começar a arrastar e soltar coisas que parecem peças de quebra-cabeça, que se entrelaçam para fazer um sentido lógico. Mas sem a distração de hashes, parênteses, chaves, colchetes, ponto e vírgula e coisas que estão bem fora de questão. Mas por enquanto, vamos em frente e vamos fazer uma pausa de 10 minutos aqui e quando retornarmos começaremos a programar.